TV aqui pela Mox TV. Estamos aqui hoje ao vivo com o convidado, né, o candidato a presidente do Palmeiras. Daqui a pouco ele vai falar. Vou dar o nosso boa noite aqui. Boa noite, Vitão. Boa noite, Tarso. Obrigado pela audiência de todos e participem aí pelas nossas redes sociais. É isso aí. Cláudio, seu boa noite. Boa noite a todos. Seu boa noite. Tá em greve. Tá em greve, já estamos podando. Boa noite, estão recebendo hoje o outro candidato a presidência do Palmeiras, Paulo Nobre. E esperamos tirar todas as dúvidas dos palmeirenses. Você que quiser participar, arroba Família Palestra sem o A no final. Curta nossa página no Facebook, né? Família Palestra TV. E também o nosso canal no YouTube, né? Diego tá aqui com a gente. E a gente tá conversando aqui, fazendo bastante coisa, interagindo, e o Diego está ajudando bastante a gente. Família Palestra TV no YouTube, você curte o nosso canal. Paulo Nobre, seu boa noite. Boa noite a todos da mesa, boa noite aos amigos telespectadores. Estou aqui muito feliz de estar tendo essa oportunidade de falar sobre Palmeiras, que é muito gostoso. Se apresente, Paulo. Quem é o Paulo Nobre? Qual a sua formação? Qual é o seu projeto para a Sociedade Esportiva Palmeiras? Você, quantos anos e tudo mais? Bom, Paulo Nobre, tenho 44 anos. Sou palmeirense desde que me conheço por gente. Entrei de sócio do clube em 1983. Me elegi conselheiro pela primeira vez em 97. Me reelegi em 2001, me reelegi mais uma vez em 2005. Eu fui diretor social de 99 a 2002. Fui candidato à presidência do conselho de forma independente. Foi, acho que, talvez uma das primeiras vezes, se não foi a primeira, que alguém tentou quebrar um pouco dos paradigmas. E teve uma boa votação, que eu lembro. Foi bem interessante. Na verdade, em 2005... os meus concorrentes eram simplesmente Mustafa Kunturs, que vinha de 12 anos de presidência. Aí em janeiro ele saiu da presidência quando entrou o presidente Della Monica, e ele em março foi candidato à presidência do conselho pela situação. Pela oposição, presidente Beluso, que não havia sido presidente do clube ainda, mas já era uma figura de destaque na oposição do Palmeiras. E nós saímos de forma independente por não concordarmos com alguma coisa que acontecia no conselho. Eu via muita gente reclamar do presidente do conselho, e um dia eu perguntei: mas por que você votou nele se você reclama tanto? Ah, porque eu não ia votar num cara da oposição, né? Bom, então o problema é que você votou por falta de opção. Quer dizer, só tem a opção A e a opção B, a B ou a A. Então a gente lançou uma opção C, e engraçado que na época achavam que a gente ia ter entre 10 e 15 votos, a gente acabou tendo 44. Mustafa ganhou com 160 e poucos, o Beluso teve 47 e nós tivemos 44, e foi muito interessante, porque eu me senti vitorioso naquela primeira lição. Primeira empreitada, né? Isso porque a gente plantou uma semente de que a ala jovem do conselho, ela não é despreparada, ela pode começar a pleitear, ajudar o Palmeiras de outra maneira. Não só falando amém, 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 mas sim tentando incutir ideias novas Na política do clube. E foi muito legal, isso foi em 2005. Depois, em 2007, eu fui candidato à segunda vice-presidência do clube, acabei ganhando, fui vice-presidente no biênio 2007-2008. Depois, no final desse mandato, problemas políticos, teve uma tentativa por parte da situação de mudança de estatuto. Tinha alguns pontos muito interessantes naquela mudança de estatuto, porém, estava incutido junto uma prorrogação do mandato da atual diretoria executiva. E eu não achei honesto. Nós fomos eleitos por 2 anos,
não achei honesto ficar 3 anos. E também eu não acho certo você, quando está no poder, fazer alguma mudança estatutária que possa te beneficiar. Eu concordo até que 3 anos para uma presidência seja um período talvez mais interessante do que 2 com uma reeleição. Mas isso deveria valer para o próximo presidente, não para nós que estávamos no poder. Na época eu achei que eu tinha que defender o estatuto e a gente se elegeu criticando certas posturas. Eu achei errado, achei antiético a gente, quando estava no poder, começar no meio do jogo, a ter atitudes que a gente criticou durante a campanha. Então, se eu voltasse atrás, eu faria exatamente tudo de novo. Eu acho que eu estava defendendo a instituição e eu não era um vice-presidente do Delamônico, era um vice-presidente da Sociedade Esportiva Palmeiras. O meu compromisso tem que ser com a instituição, como tem que ser o compromisso de todo conselheiro, de todo diretor. Então, no final daquela gestão, o Delamônico, para apoiar o presidente Belluso, pediu a minha cabeça e o presidente Belluso acabou entregando, o que é absolutamente normal. Falando assim, pode parecer que existe alguma mágoa. São coisas da política. Se você não está preparado para esse tipo de coisa, não pode entrar na política. E isso acabou acontecendo que eu fiquei fora da direção do clube em 2009 e 2010. E naquele momento nós começamos a tentar formar um grupo. Nós tínhamos um grupo pequeno, até na época que eu fui vice-presidente, acabei conhecendo e tendo mais contato com conselheiros que pensavam da mesma maneira. E durante o ano de 2009 e 2010, a gente tentou identificar no conselho pessoas que pensassem como nós, que quisessem mudanças, mas mudanças de verdade. Na verdade, o que acontece, muita gente fala mudança, mudança, e muda só a camisa, e não muda o espírito. Se não mudar o espírito, a coisa continua a mesma. E foi na base da observação de tudo que aconteceu em várias gestões, que a gente acabou criando um plano de governo e ideias. E durante o ano de 2009 e 2010, a gente acabou descobrindo muita gente no conselho que pensava como nós. E a surpresa é que não era só também a ala jovem. Tinha algumas pessoas da ala mais tradicional que já começou a fazer parte do nosso grupo. E o nome Verde Escuro surgiu no final de 2010, quando nós estávamos já numa campanha para a presidência, e a gente analisava cada nome, esse está com você, esse não está, esse está com você. Eu falava assim, não, esse está comigo mesmo, esse é verde escuro, esse é um simpatizante da minha candidatura, esse é um verde claro. A gente começou apenas para a gente ter uma nomenclatura. Uma diferenciação. Exatamente, né? E acabou ficando o grupo dos verdes escuros. Não, então. Tive a primeira tentativa, a candidatura à presidência do Palmeiras em 2011, e naquela época, lembro que nós conversávamos e eu era muito criticado pelas pessoas mais experientes do clube pelo fato de eu não jogar o jogo. Eu fui muito radical, e eu admito isso, quando eu dizia que eu não trocaria cargos por voto, quando eu não lotearia a diretoria para chegar a uma presidência. E as pessoas falavam que isso, se eu não fizesse isso, eu jamais teria chance de ter sucesso na política do Palmeiras. Surpresa veio. 2 anos depois, bom, daí na eleição eu acabei ficando, mais uma vez, foi uma eleição parecida com a eleição de 2005, que foram 3 candidatos. O candidato da situação era o Palaia, que era primeiro vice-presidente, o candidato da oposição era o Tirone, com o apoio do presidente Mustafa, presidente Delamônico, presidente Fachina, já era uma imagina, pessoas com toda essa bagagem de clube, fazendo já há 6 anos uma oposição, realmente era um grupo muito forte, e nós não concordávamos com a maneira que o Palmeiras estava sendo gerido. Eu tenho certeza absoluta que o presidente Belluso, uma pessoa extremamente bem intencionada, um palmeirense exemplar, mas nós não concordávamos com a maneira que ele estava presidindo o clube e não achávamos que esse seria o caminho correto. Já a oposição, nós criticávamos muito a maneira predatória que a oposição se comportava, expondo a instituição na opinião pública, lavando a roupa suja na imprensa. Eu acho que roupa suja tem que ser lavada dentro do clube. O foro para se discutir é o Conselho Deliberativo. E por mais acalorada que sejam as discussões, eu acho que elas fazem parte. Agora, saiu
dos muros do Palestra Itália, aí é o seguinte, nós temos que estar sempre unidos. A briga lá dentro. Nós não podemos, em hipótese alguma, nos tornarmos nosso maior adversário. E é o que acaba acontecendo. Então, não concordávamos com a... Apesar de sermos contrários à maneira que o Belluso estava presidindo o clube, nós não concordávamos com a maneira que a oposição se comportava. Então, lançamos uma candidatura independente como em 2005. E foi muito gratificante ver que, ao final daquela campanha, sendo muito radical, não jogando o jogo como as pessoas falavam, acabamos ficando com 96 votos. Foi uma diferença grande para o Tirone, que teve quase 160. Mas foi já o plantio daquela semente de 2005 começando a brotar. 2011 e 2012, mais uma vez, muita observação do que acontecia na gestão do clube. Fui, sim, muito criticado por perder a eleição e continuar vivendo a minha vida. Puxa, eu vivo Palmeiras, eu respiro Palmeiras, mas eu tenho uma vida também, independente do Palmeiras. Eu tenho um hobby que acabou se tornando tão sério que eu nunca imaginei chegar tão longe no rally. Eu nunca imaginei que um dia eu fosse correr o WRC, que é a Fórmula 1 do rally mundial. E, quer dizer, eu participando do campeonato mundial, me dedicando ao máximo e, ao mesmo tempo, concentrado nas coisas que aconteciam no Palmeiras. O fato de você não estar dentro do clube não significa que você não esteja inteirado. As pessoas que me assessoram, os meus companheiros políticos de política no Palmeiras, sempre me municiaram de todas as informações do que aconteciam lá. Agora, a observação, porque tinha gente que me criticava que eu deveria frequentar mais o clube. Para mim, o clube se frequenta para se ter lazer, tomar uma cerveja com os amigos, isso é muito gostoso, praticar um esporte. Agora, sentar numa área do clube para ficar falando mal dos outros, ficar fazendo fofoca, escutando fofoca, na minha opinião, isso não é fazer política. E na minha opinião, isso não é ser produtivo. Muito mais produtivo é observar o que está acontecendo para, se um dia você chegar no poder, você poder ter a personalidade de mudar tudo que está errado e a humildade de manter tudo que está dando certo. Sim. Porque é um absurdo você chegar no poder e querer mudar tudo que seu antecessor fez. Exatamente. As coisas que são positivas têm que ser mantidas. E outra coisa, eu acho que quando você chega no poder, você tem que olhar os seus rivais. Eu acho que copiar não é demérito nenhum. Por quê? Porque o objetivo é o clube... Desculpa, o Barcelona copiou já o Palmeiras, não copiou? O primeiro clube no mundo a ter preparador de goleiro não foi o Palmeiras? Pois é. E hoje todo mundo não tem? Por que que não pode ter? Claro, é uma coisa positiva, deu certo, tem que copiar mesmo. Eu acho que isso não tem demérito nenhum. Então, eu acho que até os nossos rivais, tudo que dá certo, a gente tem que copiar. É óbvio que o modus operandi do Palmeiras é diferente. Nós temos uma personalidade própria. Agora, o que dá certo em outros clubes, eu acho que a gente tem que saber manter, porque a humildade, quando você governa, é uma coisa que te ajuda muito. Tem que copiar muito. E melhorar, fazer que nem o japonês faz, né? Copia e melhora. Claro, claro. E eu só sei que nesses dois anos de 2011 e 2012... a linha política que o Tirone seguiu era diferente da nossa proposta, do nosso plano de governo, o que fez que nessa eleição agora o nosso plano de governo continuasse muito atual. A semente que eu plantei na eleição passada, de ser radical e não trocar cargos por voto, e que eu fui muito criticado, falando que jamais eu teria chance de ter sucesso na política do Palmeiras com esse raciocínio, estou colhendo os frutos agora. Estou chegando na reta final da campanha com chances reais de vitória e absolutamente ninguém me pediu uma vírgula para me apoiar. Eu fico muito orgulhoso com isso. Hoje eu digo que eu sou apoiado por um grande grupo que engloba dois subgrupos completamente heterogêneos. O grupo vanguardista da ala jovem do Conselho e o grupo mais tradicional da política do Palmeiras, hoje estão juntos em torno de um ideal, em torno de um plano de governo, colocando a instituição em primeiro lugar. Para mim é um motivo de muito orgulho, porque eu já vi cada desavença dentro do clube. Cada coisa. E a gente estava conversando agora há pouco sobre as reuniões que nós tivemos na semana passada e nessa, na Pizzaria Luco, lá na Lapa. Acabou sendo o nosso QG durante a campanha. E conseguimos reunir em 5 oportunidades mais de 180 conselheiros, o que foi um número muito positivo. Isso não significa que quem vá nos escutar, significa que todos vão votar em nós,
mas nós temos confiança que a grande maioria vai estar conosco nessa empreitada. E foi muito interessante um dia que eu estava fazendo um speech e vi, de um lado, uma ala extremamente radical, que é chamada até de xiita dentro do clube, e uma área super tradicional, e todos juntos no mesmo ambiente. Vou falar, Muralha, foi um super amadurecimento político. Eu fiquei orgulhoso de ver essa situação que a gente nunca imaginou que pudesse acontecer. E depois o pessoal da ala mais jovem vinha falar para mim, eu nunca imaginei uma situação dessa. E, porra, e o que a gente não faz pelo Palmeiras? Com certeza. E acho muito interessante e fico muito feliz de ver que até a ala mais tradicional do clube concorda com as nossas ideias hoje. Vejo até os nossos adversários falando muito do nosso discurso, o que me deixa muito feliz. Por quê? Porque quem ganhar já vai estar com essas ideias que a gente vem defendendo há muitos anos. Não importa que o adversário esteja defendendo essa ideia só agora. Uhum. Isso mostra até a grandeza deles, por reconhecer que um adversário político pode ter ideias positivas. Eu fiquei muito feliz de ver a campanha do meu adversário com um discurso muito parecido com o mesmo discurso que eu já tinha alguns anos atrás. Eu acho que isso é o amadurecimento da nossa política. Exato. A ideia é quebrar paradigmas. A gente precisa mudar a maneira de se administrar o clube e precisa mudar a filosofia de se fazer política no Palmeiras. E é com esse intuito que a gente chega para essa segunda eleição à presidência do clube e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vamos passar agora para as perguntas aqui. O Paulo fez um descritivo do currículo. O Vitor pode começar, Vitor? Alguma Posso? Pergunta sobre o clube? Pode deixar comigo, Muralha. Pra quem não sabe, Muralha é o apelido que o Nobre dá pro Tarso aqui. Quem me conhece pessoalmente, o Tarso é bem alto. O cara é uma potência, olha o tamanho do cara. O cara é uma muralha. Um dia eu chamei ele de Mureta, ele olhou pra mim e falou, Muralha, desculpa. Mureta é o mais baixinho, você é grandão. Eu queria perguntar pro Paulo. Escuta-se muito dizer algumas opiniões que você, caso seja eleito, seria engolido pelo clube por não conhecer o clube. O que você teria a dizer sobre isso? Queria dizer que eu conheço muito mais o clube do que as pessoas imaginam. Eu já escutei até elogios pelo fato de eu frequentar pouco o clube por não estar viciado pela política. E eu estou chegando com ideias novas. Eu preciso muito das pessoas que estejam imbuídas da mesma filosofia para me ajudarem a administrar o Palmeiras. O Palmeiras é impossível de ser administrado por uma pessoa só. Então, quando você escuta essas besteiras, o Paulo Nobre vai governar sozinho. É impossível governar sozinho. Agora, eu preciso ter do meu lado as pessoas que estejam imbuídas da mesma filosofia, que estejam remando para o mesmo lado, senão aí acaba atrapalhando. Agora, o grupo que hoje está comigo são pessoas que conhecem o clube, cada centímetro do clube, ou pelo menos conheciam, né? Porque o clube que as pessoas falam não existe mais. Na verdade, está sendo reconstruído. Então, esse novo clube, eu posso te dizer que quase ninguém conhece. Isso aí. Claudião, você faça uma pergunta a respeito do clube para o Paulo. Bom, a Sociedade Esportiva Palmeiras tem duas sedes próprias, um clube de campo e a sede social. Não é mais uma pergunta, eu gostaria de explorar a possibilidade de você expor suas diretrizes às duas sedes. Eu gostaria que você comentasse suas ideias sobre as duas sedes e principalmente por termos um centro de entretenimento que será inaugurado no final desse ano, que é a Nova Arena. Não seria uma pergunta, eu gostaria que você expôsse exatamente suas diretrizes, que é o principal aspecto para que o associado patrimonial e principalmente o torcedor. Porque lembrando a vocês que são palmeirenses, há o sócio que frequenta o clube, mas existe o torcedor que vai frequentar a Nova Arena. Por favor. Bom, eu entrei de sócio para o Palmeiras única e exclusivamente por causa do futebol. Não fosse futebol, eu não seria sócio. Eu não moro perto do Palmeiras, eu moro em Cotia. Depois que você passa a ser sócio do Palmeiras, quando eu me elegi conselheiro pela primeira vez, você aprende a enxergar o Palmeiras como uma sociedade esportiva. E hoje eu valorizo muito o clube. Continuo apaixonado pelo futebol.
Mas o clube social precisa ter a qualidade que sempre foi uma marca registrada do Palmeiras. Muitos sócios do Palmeiras, nem palmeirenses são, mas se tornaram sócios pela excepcional localização e pela qualidade do clube. E isso não pode ser perdido. Eu vi o clube ser sucateado nos últimos anos de uma maneira triste. Então, quando eu falo de dar qualidade ao clube, as pessoas começam a falar, o Paulo Nobre vai elitizar. O Paulo, outro dia me falaram até o preço da mensalidade, que vai ser R$800. Eu falei, nossa, é verdade. Vocês já fizeram, né? Já chegaram com que eu vou colocar. Eu falei, mas de onde saiu esse número? Mas essas coisas saem pinçadas por aqui, por ali. Isso é um absurdo. É a tática de guerrilha, né? O fato de eu querer dar qualidade ao clube não significa que a mensalidade precisa... Olha, você precisa estruturar. Por exemplo, precisa acabar com o sócio de verão. Isso não faz sentido. Com certeza. Porque o sócio de verão acaba prejudicando todo o resto... Toda a estrutura. Porque... Tudo. Sim. O cara vai, frequenta o clube só para ir nas piscinas 3 meses. Não paga mais mensalidade o resto do ano todo. Aí paga uma multa e volta a frequentar no verão seguinte. Isso acaba sobrecarregando todos os outros sócios. Isso já foi até recentemente tentado. Teve uma época que proibiram essa anistia. E agora, se você pede anistia, você tem que ficar 2 anos sem pedir anistia. Se você parar de pagar, só vai poder pedir anistia daqui 2 anos. Mas mesmo assim, concordo, é um problema que a gente tem que... Todos os clubes enfrentam isso. Sim. Então, outra coisa, o Palmeiras antigamente vendia títulos. Sim. Depois, num determinado momento, usou-se o recurso da joia. Por que usa o recurso da joia? Quando você precisa atrair sócios novos, apenas para você ter mais mensalidade. Mas isso é igual remédio. Remédio você usa quando você tem algum problema, mas se exagerar no remédio, você mata o paciente. Então, usar o recurso da joia num determinado momento, ok. Mas acabou virando rotina. E anos e anos e anos e anos não tinha mais venda de título. Era só joia, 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 joia. O que é que acaba acontecendo? Você muda o perfil do sócio do Palmeiras. E a mensalidade, você fala, tem que fazer um estudo do clube como um todo, de uma empresa especializada em clube, e falar, naquela área, quantos sócios podem ser atendidos com esse nível X de qualidade? E quantos funcionários são necessários para que essa qualidade de serviço seja entregue? É a parte operacional. E qual é o preço justo para a mensalidade, para esse número de sócios? Você precisa fazer esse estudo. Agora, então vai aumentar a mensalidade? De repente, o simples fato de você acabar com o sócio de verão e os sócios, ou seja, você acaba com as anistias e as pessoas sabem que se deixarem de pagar, vai ter que pagar todo o atrasado. Alguns sócios não vão ter condição. Se não tiver anistia... E outros vão procurar pagar. Outros vão começar a ser sócios do Palmeiras. Esse sócio que não tem condição, que só pode pagar 3 mensalidades por ano, o Palmeiras não é um assistência social. Os outros sócios não podem pagar o pato por causa desse tipo de sócio. Então, esse sócio, de repente, está no clube errado. E eu não estou falando em elitizar, eu estou falando em pagar as mensalidades todos os meses. A atual mensalidade. Lógico. A partir do momento que todos passarem a pagar as mensalidades, de repente você não precisa nem aumentar a mensalidade. Ou se precisar reajustá-la, é uma coisa que não vai ser dobrar, triplicar, como algumas pessoas falam. Paulo, sem querer te cortar, mas você assim é uma pessoa experiente no mercado financeiro. E a gente tem uma questão operacional muito simples no Palmeiras, que se o Palmeiras negociasse com o banco e colocasse em débito automático, grande parte desse problema seria resolvido. Sim. Por quê? Hoje, se você não paga uma mensalidade... Não vem o próximo boleto. O próximo boleto não vem. Não recebe. Aí o cara fala assim, eu não vou lá, não consigo, tá lá, depois eu vou. E passa 2, 3, 4, 5 meses, aí o cara não consegue pagar o retroativo. Então, negocie-se com o banco para pagar, não pagar boleto. Eu trabalhei em empresa prestadora de serviços, eu não pagava boleto, dá um D mais um, dá alguma ainda coisa. Mas uma empresa do tamanho do Palmeiras. Pois é. Principalmente potencial. Potencial. Paulo, uma reclamação do pessoal, esse aumento excessivo aqui de 600% da joia, da tal joia, né? Que agora sócio remido não tem mais, né? É. Que é o tal do título. Não, o título não tem o remido. Não tem o remido, exato. Não, e a joia aumentou 600%, que era 450, foi para 400 mil familiar. Não, isso era joia.
Sim, era o... O 6 mil é título. Então, o título hoje foi para 12 mil. Não, a joia do Família é 6 mil. Não, não é joia. Não é joia, não. É patrimônio. Título. Já título. Não, não. O título hoje está 12 mil. A joia familiar, 6 mil. E a joia individual, 4.500. A joia está 6 mil familiar. Individual, aí se o conselheiro assinar, tem 20% de desconto, mas acaba saindo 4.800. Na minha opinião... O pessoal tem reclamado disso. Na minha opinião, tem que acabar com a joia. Tem que acabar com a joia. O cara tem que ser... sócio do clube, tem que comprar um título. Tá, só que certo. O título tem uma taxa de transferência. Vamos supor, você tem um título do seu avô, tá? E você tinha a joia. Aí você quer ter agora o título e passar para o seu nome. Sabe quanto que é a taxa? 6 mil. Mínimo. Da mesma forma que é o preço de um novo título, quase, né? Ele praticamente resgatou esse valor. Puxa. Só uma pergunta. Fala. Eu queria saber em que clube decente... A transferência de títulos, você não tem que pagar alguma coisa para o clube. Concordo. Sim. Concordo. Mas se você, por exemplo, já é sócio, sim, mesmo tendo joia. Lá atrás você pagou uma joia. Não. Vem cá. Você pagou uma joia, você não tem um título. E pagou. Não, tudo bem. E pagou mensalidades. Aí você continua, você é sócio hoje. Você não aí, é sócio. Não. Você está pagando suas mensalidades. Sim, mas você não tem um título. Exato. Você aí você quer resgatar esse título. Mesmo já sendo. Quem é um sócio novo que queira comprar um título, vai lá no balcão e paga 12 mil. Tudo bem. Agora, se você já tem um título patrimonial na sua família, por exemplo, tinha que ter um critério diferente. Você não quer fazer dinheiro com isso. Não, entenda. Você nunca pagou um título. Você sempre pagou a joia e pagou todas as mensalidades. Eu estou falando de um título que você já tenha no seu avô. Seu avô tem um título que é... Uma herança. Aí você quer transferir esse título para o seu nome. Aí a taxa de 6 mil reais. Eu vou falar o seguinte, você tem que analisar como um todo e não tomar nenhuma atitude precipitada. De repente, se esse número de 6 mil reais ele é muito elevado, você tem que ver o que é justo. Porque esse 6 pode, num estudo, virar 10 ou virar 3. Uhum. Você tem que analisar caso a caso, você tem que analisar esse tipo de problema, que é um problema novo que está surgindo agora. Não tinha antes, porque sempre tinha joias a 400 reais com 50% de desconto. Então, quer dizer, a gente quer ter um clube em ordem, a gente não pode sucatear o clube. Exatamente. Pelo menos essa é a minha visão. Agora, essa ideia que o Paulo Nobre vai elitizar o clube, isso é besteira. Por que que eu faria isso? O que que eu vou ganhar elitizando o clube? Eu tenho o interesse em ter um clube decente, que respeite o seu associado que paga a mensalidade todo mês. Uma questão, eu gostaria de comentar um detalhe. O que acontece, Paulo? Hoje as obras são concretas. A nova arena ocupa 59.400 metros quadrados da área de 93 mil. Não é a questão de elitizar, é colocar o valor agregado ao novo empreendimento, que tem a utilização do sócio. Mas quando eu falo isso, as pessoas interpretam até que a mensalidade vai para 800 reais. Quando eu falo que é um clube novo, vai ser um clube novo numa área super nobre da cidade. Privilegiada. Sim. Então o que acontece? Tem que ter seu preço. Sim. Agora, não precisa elitizar, não precisa causar todo esse alvoroço, como por exemplo quando eu falo em profissionalizar os departamentos principais do clube social, já falam que eu vou profissionalizar todos os departamentos. Falam que eu vou mandar funcionário embora. Quer dizer, é uma interpretação meio maldosa do nosso discurso. O que acontece? Existem departamentos no Palmeiras hoje que demandam tanto tempo de trabalho do diretor estatutário, se for para fazer um bom trabalho, e como o estatuto não permite que o conselheiro seja remunerado no clube, o que acaba acontecendo? Ele acaba tendo prejuízo na sua vida profissional e na sua vida pessoal. Sim. Até, às vezes, prejuízo até na sua vida familiar. O Palmeiras não tem o direito de explorar a paixão de um conselheiro e ele tendo prejuízo na sua vida. Então, esses departamentos, que são 4 ou 5 departamentos chaves para o clube, eles teriam um profissional tocando esse departamento. Um profissional remunerado, esse sim teria a obrigação de se dedicar full time ao Palmeiras. Sim. Por quê? Porque está sendo remunerado por isso. Só que a figura do diretor estatutário continua sendo fundamental. Por quê? Porque o presidente não vai conseguir fiscalizar todos esses profissionais ao mesmo tempo. Então, o diretor estatutário, em vez de trabalhar 8 ou 10 horas por dia no departamento, vai trabalhar 1 ou talvez 2, fiscalizando o trabalho do profissional. Agora, esse diretor estatutário precisa ser escolhido também por meritocracia.
Porque senão como é que ele vai conseguir fiscalizar o profissional? Não adianta você colocar um médico para tomar a conta do departamento jurídico ou vice-versa. Então, às vezes, as pessoas falam assim, puxa, mas o cara tem muitos votos, então a gente precisa colocar ele em algum lugar. Não dá para ser assim. Caramba. Então, o que acontece? Toda essa celeuma que se cria em torno do meu discurso, às vezes eu fico chateado, porque o associado às vezes fica assustado desnecessariamente. Eu só quero ter um clube em ordem, como era 30 anos atrás quando eu entrei de sócio. Sim, era diferente o Palmeiras do Palmeiras de hoje. Então, e o Palmeiras era um clube de elite? Não era. Era um clube de classe média alta, como foi sempre a nossa tradição. Uhum. Ainda mais num bairro como é hoje. Sim, e é o que eu gostaria que voltasse, apenas isso. Ô Paulo, deixa eu mandar um abraço aqui, né? O pessoal que está no ensaio técnico da Mancha Verde assistindo a gente pelo tablet, né? Pelo tablet e pelo celular. Então, um grande abraço aí. Eu estaria aí nesse ensaio técnico hoje no IMB, né? Que está... O carnaval vai ser maravilhoso. Amanhã a gente tem um ensaio lá com o show do Jorge Aragão, na quadra nova da Mancha. Vocês estão convidados. E um grande abraço para quem está prestigiando. Agora o Diego Andreassa está perguntando aqui. Agora chegou a minha vez de fazer pergunta sobre o clube. Ele não responde ainda sobre o clube de campo que ele tinha me perguntado. Sim. Então, vai, por favor. Sobre o clube de campo. O clube de campo hoje está absolutamente abandonado. E é um patrimônio do clube. Então, eu acho que você tem que aproveitar o clube de campo de alguma maneira. Uma das ideias é fazer um centro olímpico de excelência, ainda mais que a gente vai ter agora a Olimpíada aqui no Brasil, seria uma ideia. Outra ideia, eventualmente fazer uma outra academia de futebol para a base, aí com estrutura, com hospedagem. Porque o que acontece? Imagina um garoto que tem o sonho de ser jogador de futebol. Imagina que esse garoto ainda venha de uma origem muito, muito humilde e tenha a oportunidade de fazer um teste no Palmeiras, um dos maiores clubes do mundo. Imagina a pressão que esse garoto sofre. Com certeza. E eventualmente esse garoto pode ser um craque, mas em uma semana ele não conseguiu se adaptar. Imagina que ele venha do Nordeste, está longe da família, a comida é diferente e a pressão que pode ser a oportunidade da vida dele. Então, qual que seria o objetivo? O cara não sentir que ele está com uma espingarda de um tiro só. Ele não vai ter só essa semana e se não der certo não vinga mais. Um profissional que saiba avaliar isso pode falar, olha, precisa pelo menos 2 ou 3 meses. Em 2 ou 3 meses, que não sou eu que vou dizer, eu não sou um profissional que trata com base. Uhum. Mas você tem que tratar um profissional que tenha metodologia e você precisa eventualmente segurar esse garoto 2, 3 meses. Mas tem a responsabilidade de tirar ele da família dele. Então você precisa ter um lugar estruturado para receber essa garotada toda. E eu tenho certeza que o Palmeiras pode ganhar muito com isso. Pode ser feito isso talvez em São Roque, caso nós consigamos resgatar aquela lei de incentivo e aquela isso área. Isso já seria uma das perguntas que a gente tem aqui. O que me consta é que a área que inicialmente foi planejada para fazer a academia da base, academia 3, né, da base, parece que essa área já foi ocupada. Mas tem uma outra área que me disseram que é até melhor, e que o prefeito parece que usou até como plataforma eleitoral, futuro centro de treinamento da base do Palmeiras, etc. Ou seja, você tem o poder público interessado que o Palmeiras vá para lá. Então, eu acho que a gente tem que tratar isso com muito carinho. A gente não pode perder essas oportunidades que surgem, às vezes, na nossa frente. Mas se não for feito, eventualmente, em São Roque, você pode fazer essa Academia 3 para a base no clube de campo. Quer dizer, alguma coisa precisa ser feita. Você não pode deixar um patrimônio daquele abandonado. O Will já estava fazendo essa pergunta a respeito de São Roque, né? Então já matou 2 coelhos. Já. O Diego Andreassa, falando sobre o clube ainda, em relação ao sócio nacional, que hoje sócio do interior. Ele hoje é uma categoria que já chegou a ter 2 mil associados. E ele pagava um valor simbólico para ter direito a 30 dias no clube. Só que quem mora em Manaus, quem mora em Aracaju, não vai vir 30 dias no clube. Então é um valor para ele ter a carteirinha e falar, olha, eu sou associado do Palmeiras. Ele ajuda de alguma maneira. Ele ajuda de alguma maneira. E a anuidade foi reajustada, né, de R$125 para R$350. E o pessoal começou, pô, eu já não uso o clube, tá? Vou pagar R$350 para ter uma carteirinha. É para ajudar o Palmeiras. Não, tudo bem, mas é uma coisa assim. Você e sua esposa moram lá no Nordeste.
né? Você tem uma vida mais humilde. Eu fui, cheguei hoje de Recife, vim direto aqui do aeroporto e vi muita camisa do Palmeiras. É uma coisa assim impressionante, gente. Só que a grande maioria, eu assisti o programa passado, a grande maioria falsa. Pirata. Por quê? Porque o poder aquisitivo é diferente, é outra questão, você não tem uma marca popular e tudo mais. Mas nessa parte do sócio nacional, o que você imagina em relação ao sócio nacional? Aí eu estou puxando até a sardinha para o que eu faço hoje, né? O sócio nacional em relação ao sócio torcedor, se há como você fazer uma coligação desses dois métodos, né, dessas duas metodologias de associação. Qual a esperança? Nós estamos no Brasil inteiro pela TV parabólica e no mundo inteiro pela internet. Então a gente tem o Nishimura lá do Japão, que mandou até brinde aqui para a gente sortear, o pessoal nos Estados Unidos assistindo a gente. Então eles são muito preocupados, eles querem ajudar de alguma forma. Agora, no Brasil é uma realidade diferente. Se eu chegar para o Nishimura, R$350 ao ano, para ele tudo bem. Agora, uma pessoa que mora em Aracaju, em Manaus, ele, a esposa e o filho, é 350 por cabeça. E de uma vez. Não é uma coisa assim, parcelada, nem nada. Então, fica pesado para uma família você pagar esse valor de uma vez. Então, imaginando assim, qual o seu planejamento para o sócio nacional? E internacional, no caso. Né? Bom... o antigo sócio do interior, até me faz lembrar muito... O Ronaldão, né? Não, o seu Reale. Seu Olavo Reale. Pessoa que esteve à frente desse departamento durante tantos anos, com tanto carinho, tanto tanta empenho, dedicação, né? Das saudades. Bom, seja onde ele estiver hoje, está olhando por nós. Com certeza. E torcendo pelo Palmeiras como... Era um palmeirense... Fanático. Exemplar. Também, né? Exemplar. Olha... O sócio do interior, o sócio nacional, o sócio... Eu acho que pode ser substituído pelo sócio torcedor. Porque, na verdade, essas pessoas, o que, que elas querem? Elas querem contribuir, de alguma maneira, com o clube de coração, que é, sim, o Palmeiras. Eu acho que os programas de sócios torcedores que foram feitos até agora foram muito mal feitos, foram inoportunos, foram ótimas, 100% de boa intenção, mas não vingaram. Como é que pode o Palmeiras... É a terceira maior torcida do Brasil, ter um número ridículo comparados com outros clubes. Hoje muito... parece que não chegam a 7 mil. Não chega a 7 mil. A 7 mil. Olha, com todo o respeito ao grande clube que é o Santos Futebol Clube. Desculpa, a torcida do Santos não chega a metade na nossa. Eles têm o quê? 65 mil, 70 mil sócios torcedores. E o Palmeiras... O Internacional tem 3 milhões de torcedores e 100 mil sócios. 155 mil sócios. Então, o que, que eu digo? Você precisa fazer, pelo menos é a ideia, fazer um novo programa de sócio torcedor. Nós temos a obrigação de abraçar todos os programas feitos anteriormente, porque o torcedor acreditou. Que entrou num programa mal feito, ele não tem culpa. Exatamente. Ele tem que ser abraçado, então esse novo programa de sócio torcedor teria que abraçar todos os programas que foram feitos anteriormente, e você precisa criar várias categorias. Tem aquela pessoa que mora no Japão ou que mora... no Piauí, mas é uma pessoa muito rica, que quer pagar R$1.000 por mês para o Palmeiras, porque quer contribuir, ele entra, sim, numa categoria X de sócio torcedor. E tem aquele que quer dar R$10 por mês ao clube e ter a carteirinha e falar, eu ajudo o Palmeiras, aquele orgulho de bater no peito, falar, sou palmeirense e ajudo. Você tem que dar oportunidade a todas as classes sociais. Quando você fala... que você foi ao Nordeste e viu camisas do Palmeiras, bom, todo mundo sabe que o meu esporte é o rally, e eu corri 9 vezes o Rally dos Sertões. É impressionante, não é numa cidade grande. É no Agreste, né? Mas é no meio do nada, do nada, do nada, você sempre vê duas camisas, do Flamengo e do Palmeiras. É impressionante. Encontra-se também camisas de Corinthians, São Paulo, Santos, mas outros, é o do número... Rio. Mas a quantidade salta aos olhos de torcedores do Palmeiras e do Flamengo. Então, quer dizer, esse torcedor, é claro que ele não tem condições de comprar uma camisa oficial. Não dá. Agora, quem estiver na direção do Palmeiras precisa conversar
com o fornecedor de material e falar o seguinte: escuta, você tem um produto de excelência. Você pode fazer um produto popular para matar o produto pirata? Porque você faz um produto popular oficial do clube. Um pouquinho mais caro que o pirata, você mata o pirata. Mas, se você não tem condições de fazer alguma coisa popular, porque a sua marca só trabalha com produtos de excelência, você não pode cortar a possibilidade do Palmeiras poder comercializar de forma oficial algum produto popular. Então, criar uma nova marca da própria... Sim, vamos falar, se a Adidas não consegue fazer um produto popular que caiba no bolso do palmeirense mais humilde, ela não pode vetar que alguém o faça. Quem não pode ficar desassistido é o torcedor. Exatamente. E depois você pega e coloca ídolos do Palmeiras. Não adianta você pegar ídolos do Palmeiras, fazer uma propaganda 3 horas da manhã numa TV fechada. Você tem que pegar um horário nobre, numa TV aberta. Igual o nosso aqui hoje. Sem dúvida nenhuma. E colocar os ídolos falando: escuta, palmeirense, defenda o seu time, compre produtos oficiais, temos camisas populares, temos camisas assim assado. Coloque o ídolo falando isso. O palmeirense é fanático, o palmeirense é leal, o palmeirense abraça. Eu tenho certeza absoluta que ele vai passar a consumir só as camisas oficiais do clube. Mesmo porque não é só no Nordeste, não. Eu dei um exemplo no programa passado com outro candidato. Sim. Eu fui em Presidente Prudente ano passado, no Clássico, a gente ganhou dos gambás. 80% das camisas em Presidente Prudente eram piratas. Não, pera um pouquinho, vamos falar no Paraná. A segunda maior torcida do Paraná do Palmeiras. Então, não era legal eventualmente fazer um outro jogo no Paraná, não era legal fazer uma... Ponta Grossa, né? A Camila Venturelli, que é fã do Cláudio aqui. Fazer uma pré-temporada, prestigiar os seus... O Palmeiras não é um time local. O Palmeiras é um time nacional. Internacional. Eu vou falar uma coisa, teve uma passagem, eu estava correndo uma das etapas do Mundial na Tunísia. Não, em Marrocos. Eu estava vindo de longe, etc. Já tinha acabado o dia e você deslocava para uma cidade X, que não era uma cidade turística. É isso que me chamou a atenção. Mas era uma cidade que tinha bastante gente andando pela rua, etc. Eu estou chegando com um carro de rally, eu e meu navegador. Eu vi de longe uma camisa escrito Pirelli, dava para identificar o Pirelli. Mas tem muitos times italianos, etc. Quando a gente chegou um pouco mais perto, o meu navegador, que dizem que eu escolhi pelo nome, né? Felipe Palmeiro, né? Ele virou e falou assim para mim: camisa do Palmeiras! Eu já tinha batido o olho antes e fiquei na boa assim. Quando a gente chegou perto, ele identificou e eu olhei e falei: era uma camisa do Palmeiras. O cara não era brasileiro, pelo menos ele tinha cara de marroquino, se vestindo... Ele se confundia com o público local e com a camisa do Palmeiras. Eu falei: que coisa mais maluca, meu! Olha o poder que a gente tem! Eu correndo o WRC, eu tô correndo, que é o Campeonato Mundial de Rally, porque não vamos falar de rally aqui, mas tem cross country, que é tipo Rally dos Sertões, que é tipo Dakar, e você tem rally. Eu estava correndo agora nos últimos anos rally. Estava correndo o Mundial. De repente eu tô num lugar onde ficava o nosso apoio mecânico, chega uma pessoa me pedindo autógrafo numas fotografias, e ele com a agasalho do Palmeiras da Adidas. E eu cheguei e falei: aí, beleza, como é que tá, palmeirense? Ele falou: nai, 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 nai. O cara era alemão. Eu falei assim pra ele, não fala alemão, mas falando em inglês, eu falei assim: aonde você arrumou esse? Falei: eu comprei na Alemanha, numa loja da Adidas. Ele tirou e falou o seguinte: eu achei tão bonito, que eu fiquei insistindo até eles me venderem, porque era do mostruário. Olha só! Ele colocou, ou seja, eu não tive influência nenhuma. Olha, eu vou falar, eu fiz muito palmeirense pelo mundo afora. Muito, muito, muito. Eu falo, seu carro? Pô, meu carro era um carro todo Palmeiras, todo verde, branco, em cima do Palmeiras estourado no teto e tudo mais. Mas o louco é o seguinte, que todos os pilotos e navegadores da elite mundial... Todos conhecem. Não, tem camisa do Palmeiras, sim, personalizada com o nome deles, com autógrafo dos jogadores. E a emoção que eu tive quando o Loeb, o maior piloto de rally da história, simplesmente 9 vezes campeão seguido, não teve chance para ninguém. E não é campeão. Eu falei assim para ele: Loeb, você gosta de futebol? Ele: não. Você torce para algum time? Não.
Falei, então agora você já torce. A partir de hoje você é palmeirense, não sei o que lá. E ó, não sei o que lá. E o Palmeiras tá indo bem, hein? Não sei o que lá. Bom, beleza. Na prova seguinte eu dei uma camisa do Palmeiras pra ele, pro navegador, pro Helena. E falei, você é bom, hein, Loeb? Pô, meu, mal virou palmeirense, o Palmeiras já tá numa final da Copa do Brasil. E na prova seguinte ele vem falar, e aí, meu? Nosso time foi campeão ou não? Ah, é um motivo de orgulho. Mas tô falando, eu influenciei muita gente pelo mundo afora a ser palmeirense. Mas tem muita gente que é palmeirense por ser palmeirense. Esse alemão me orgulhou. Ele adorava, etc. Tinha um moleque na Grécia que ficou tão louco. Esse foi influência minha. Que ele me mandava e-mail, ele chamava Palmeiras e Corinthians de derby. Pô, que isso? Como o cara sabe, né? Ele falava, o nome, chamava o Scolari, que todo mundo conhece por Scolari, de Felipão. Então, quer dizer, essa pessoa segue o Palmeiras hoje. Então, quer dizer, o Palmeiras, muito ele é legal, muito, né, mais forte do que ele imagina. Nós temos uma força que ninguém acredita. Correto. Mas nós precisamos acreditar. É o que eu falo. O Palmeiras não tem o direito de se tornar o seu maior adversário. Exato. A gente acaba se degladiando entre a gente e a gente esquece que a nossa luta é contra os outros. A gente tem que estar unido. E estar unido não é concordar com tudo. Não, é trabalhar por um mesmo objetivo. Estar, né, unido não é não ter oposição. Oposição é uma das coisas mais sadias que pode ocorrer num clube de futebol ou numa instituição. Por quê? Porque quando você está no poder, você tenta fazer tudo da melhor maneira possível. Mas alguém de fora, com uma visão crítica, e crítica mais construtiva, sim, não depredando, expondo a instituição. Uma pessoa que possa te fazer ver coisas que você não está vendo vai apenas melhorar a sua gestão. E eu só falo uma coisa, o jornalista escreve um texto, ele faz o melhor texto possível. Quando ele dá para um amigo, um colega, corrigir ou eventualmente rever, o que acontece? O texto volta melhor. Sim. Ele fez o melhor que ele podia, mas uma visão crítica de fora pode melhorar o seu texto. Muito. Então, exato, eu acho que isso é uma coisa fundamental. A gente tem que ter amadurecimento político. Ô Paulo, eu tenho que chamar os comerciais aqui, mas antes eu só vou comentar. Hoje eu estava no aeroporto, veio um pai e um filhinho, né? Eu estava com a camisa do Palmeiras, né? O pessoal, você veio no aeroporto? Eu falei, vim, ué, com a camisa do Palmeiras, estava sentado, vindo a trabalho. E aí, os dois do Mato Grosso, cara, ó, meu barco é todo verde com o símbolo do Palmeiras, minha casa, não sei o que. Queria mostrar foto, porra, não tá aqui no celular e tal, queria te mostrar. Ele viu eu com a camisa do Palmeiras, não sabia, né, se eu era diretor, conselheiro e tal, mas ele falou assim com uma vontade de mostrar, ó, eu também sou palmeirense, né? Então foi muito legal. Aí o pessoal tem que ter essa noção de como a nossa torcida é maravilhosa todo o mundo. Muralha, posso falar outra coisa? O Palmeiras cai para a segunda divisão. No dia seguinte, um monte de palmeirense com a camisa, com orgulho, sim, por ser palmeirense. Sim. Isso arrepia, cara. O palmeirense é diferenciado. É. Mano. Vou chamar os comerciais, então. Daqui a pouco a gente volta. Que bom ter você conosco aqui na Mox TV. Ah, fica na audiência aí, ó. Já eu vou falar. Hoje é o último dia. Mandou um e-mail, você vai estar. O Reito é um português um pouco mais. Mais dileto. Encontro marcado aqui na Mox TV nesse mesmo horário. Ô Caboclão, convido você que quer vender os seus animais a participar conosco todos os sábados a partir do meio-dia aqui na Mox TV. Acesse o nosso site tvmoares.com.br. Saiba todas as nossas informações. Iremos até você gravar os animais, divulgar aqui na Mox para o Brasil e o mundo. Vai ficar muito mais fácil para você vender. Rrrrei! Uma novidade para você aqui na Mox TV. A partir deste domingo, a Santa Missa na Basílica Nossa Senhora do Rosário, ao vivo, com início às 11 horas da manhã. Ligue já ou mande um e-mail colocando suas intenções.
A Santa Missa é uma das ações divinas mais importantes em nossa vida. Eu quero estar com cada um de vocês para assistirmos juntos a este momento de graça, beleza e oração. Ligue para 11 29 71 9040 ou mande um e-mail para pedidosmissa@gmail.com e envie suas intenções. Juntos rezaremos por você. Envie sua intenção para pedidosmissa@gmail.com ou ligue agora para 11 29 71 90 40. Então, minha experiência na África do Sul foi inesquecível. Fantástico demais! Cada lugar que a gente ia era uma experiência diferente e mais extraordinária que a outra. Minha vontade de ir lá é abraçar ele. Então, assim, é um país que tem tudo, é completo. Fantástico, foi um sonho. Tem que vir para a África do Sul para experimentar um mundo novo. É uma viagem inesquecível. Sabe, tem uma vida noturna legal. O símbolo da África pra gente sempre foi o safári. Olha só, olha, meu amor. Deus, é uma coisa linda de ver ele. E com certeza, a gente não vai esquecer nunca na nossa vida. Na Trattoria Montecatini, você encontra as delícias da cozinha italiana, com massas de fabricação própria e o mais variado menu de carnes, aves e frutos do mar. Além disso, tem uma extensa carta de vinhos, espaço kids para garotada, sala de reuniões e um cardápio de pratos executivos deliciosos para o seu almoço diário. Trattoria Montecatini, o melhor da gastronomia italiana. Rua Caiová 64, Perdizes. Reservas 2589-2900. Dias 9 e 12 de fevereiro, no Ginásio da Portuguesa em São Paulo, 5º Congresso Fogo de Avivamento para o Brasil, com a presença de Benny Hinn e mais, Pastor Marco Feliciano, Pastor Abílio Santana, Pastor Yosef Akiva, cantores Thales Roberto, Cassiane, David Killam, Elaine de Jesus e muito mais. A entrada é franca. Direção, Apóstolo Agenor Duque, Bispa Ingrid Duque. Realização, Igreja Apostólica Plenitude do Trono de Deus. Mox TV com Paulo Nobre, nosso candidato a presidente do Palmeiras. Vamos conversar bastante agora sobre marketing, né? Falar um pouco sobre marketing. Siga-nos no Twitter, @FamíliaPalestra, sem o A no final, e você participa, manda sua pergunta aqui com a hashtag FamíliaPalestraTV e participa aqui com a gente. Cláudio, você tem mais uma pergunta a respeito do marketing agora? Sim, por gentileza, Paulo. Gostaria que você explanasse principalmente sobre Academia Store, marca Palmeiras, planejamento e as suas diretrizes, principalmente para os próximos dois anos. O programa é só, né? O programa é só não hoje. Não é rápido, hein? Nem ele fala rápido. Eu que falo muito. Não, principalmente sobre o seguinte, a gente tem que lembrar que em 2014 completamos 100 anos de Palmeiras. Por gentileza, Paulo. Vamos lá. A ideia é se criar um departamento de marketing no Palmeiras. Não é ter um marqueteiro, mas ter um departamento como um todo. Nós entendemos que o marketing hoje é uma das principais ferramentas num clube popular de futebol como é o Palmeiras. O marketing pode viabilizar e facilitar muita, muita coisa. Agora, você precisa ter profissionais capacitados que possam estar focados apenas no Palmeiras para poder explorar várias situações que nós vamos ter agora no futuro próximo. O centenário, a arena e mesmo situações complicadas que ferem a autoestima do torcedor, mas o dirigente ele tem que saber conter o torcedor dentro dele e tirar o melhor de cada situação.
que é a queda para a Série B. A queda para a Série B é péssima para a autoestima do torcedor, não combina com o Palmeiras, mas uma vez que nós estamos lá, nós já demos o exemplo para o Brasil, porque o Palmeiras é pioneiro em quase tudo, né? O Palmeiras foi o primeiro clube grande no Brasil a cair e voltar no campo. Demos um exemplo que esse negócio de ficar virando a mesa é palhaçada. Hoje, todo clube grande, a partir de 2003, tem que para subir, quando cai para a segunda divisão, tem que subir no campo, por um exemplo que o Palmeiras deu para o Brasil. Exato. Todo mundo esperava uma virada, né? Eu era totalmente contrário. Éramos. Totalmente contrário. A gente tinha que dar um exemplo para o Brasil. Foi incompetente, caiu, volta no campo. Exatamente. Bom, então o que acontece? Caímos novamente. Um absurdo, não podia ter acontecido, mas já aconteceu. Então não adianta chorar sobre o leite derramado. Vamos explorar ao máximo essa situação. Nós seríamos uma das estrelas da Série A e nós vamos ser a grande estrela da Série B. Então o departamento de marketing também tem que explorar esse tipo de situação. Nós vamos correr o Brasil inteiro. Nós temos que plantar uma semente de Palmeiras em cada lugar que nós formos. Eu, quando corri a Rally, eu patrocinava uma ação social dos irmãos Salvatore, da Trilha Brasil, um trabalho social seríssimo, que em cada cidade onde a gente corria, eles iam 3-4 meses antes, identificavam uma escola, ensinavam as pessoas dessa escola a identificar os problemas da cidade, e durante o rally faziam uma ação social maravilhosa, e 3-4 meses depois voltavam para fazer o acompanhamento disso. Eu já estou em conversação com os irmãos Salvatore para saber se eles podem fazer um trabalho social para o Palmeiras. Em cada cidade onde o Palmeiras jogar, plantar uma semente, porque o Palmeiras, eu falava lá fora, né? O Palmeiras é muito mais do que um clube de futebol. O Palmeiras é quase uma religião, o Palmeiras é um estilo de vida. Então as pessoas precisam entender que o Palmeiras se preocupa também com o social. Com certeza. E eu tenho essa ideia, eu não sei o custo disso, porque nós temos sempre o fator limitante, mas nós temos parceiros fortes que com certeza vão se interessar também por um projeto social, e a ideia é correr o Brasil plantando sementes de palestrinidade pelo Brasil afora. Temos que tentar, se hoje nós somos a terceira ou a quarta, não importa a torcida do Brasil, nós temos que tentar sempre crescer. Eu quero plantar palestrinidade no Brasil como um todo, e o marketing ajuda muito, muito numa situação como essa. Então, marketing tem que ser levado muito a sério. Marketing não é apenas para registrar produtos novos. Marketing é uma ferramenta fundamental para um clube hoje em dia. Isso aí. Renatão, do marketing ainda? Não, daqui a pouco a gente entra na arena. Mas de marketing rapidinho. O lance da, você falou das lojas, que seria legal se o Palmeiras, pelo menos nas grandes cidades, igual eu citei Presidente Prudente, que 80% das camisas eram pirata. Presidente Prudente é uma cidade de um porte que pode ter uma loja do Palmeiras, como Campinas, Ribeirão Preto, São José do Rio Preto, entendeu? Mesmo as lojas do Nordeste, como Recife, Manaus, eu acho que seria importante. Você tem ideia de expandir ou ficar só na grande São Paulo? Não, acho que a concorrência que foi feita, a empresa que ganhou de lojas, a ideia é abrir lojas no Brasil como um todo. Certo. Então isso é fundamental. E também é muito interessante uma loja itinerante. Exato, essas cidades menores que vão, o Palmeiras vai jogar, e que é possível levar um ônibus da Adidas com as, igual, o caminhão. Um caminhão, a gente faz uma loja itinerante, sim, com certeza, absoluta. No programa passado... Vai ter muito sucesso, certeza. No programa passado teve essa questão de nota fiscal, e a... quem que foi? Acho que foi a Sam. A Sam colocou, sim, que tem como você fazer a questão da nota, a questão tributária. Parou que, por causa disso. Mas é porque foi falta de orientação. É. Porque ela trabalha com isso, ela já até falou no Twitter. Agora o Diego aqui, só um pouquinho. Sim, Roger, por favor. Falando sobre as lojas, né? E o Diego falou assim, uma outra coisa, além do produto popular, seria interessante fazer de tamanhos diferenciados. Exatamente. Porque a torcida do Palmeiras não é pequenininha. Ela é grande em todos os sentidos, entendeu? Então ele está pedindo aqui, ele quer comprar a camisa, mas é uma camisa que sirva. Então... É porque você chega um dos defeitos da loja do Palmeiras... Não, você Diego é Andreaça, tá, não é você não, Diego. Tá, você não chegou nesse ponto ainda. A loja do Palmeiras tem esse problema, né? Que você, além dela ser minúscula, porque eu viajei para a Inglaterra esse ano, o ano passado... Eu visitei algumas lojas de times, por exemplo, a loja do West Ham, né, em Londres, é um absurdo, ela dá umas 5 vezes a loja do Palmeiras. É uma C&A, né? É um negócio absurdo, um time médio e o Palmeiras, do tamanho que tem uma loja minúscula que todos os produtos faltam. Sempre quando você vai pegar, ou não tem um número, ou não tem um produto. Uhum. Eu vou falar, eu falei que a gente tem que copiar tudo que dá certo em outros lugares, né?
Eu morei uma época nos Estados Unidos e eu acabei me tornando torcedor do Giants, do San Francisco Giants de beisebol. E eu sempre que eu vou para lá, eu tento ir assistir alguns jogos. Também sou torcedor do San Francisco 49ers no futebol americano. E quando você vai nos estádios lá, meu Deus, eles sabem fazer comércio. Eles sabem vender. Não, marketing até no saquinho de pipoca. Entretenimento. Ou seja, você quer ir comprar uma pipoca, quer comprar aqueles nachos com não sei o que lá, você sai do jogo, tem televisões espalhadas, você não perde um lance. E as lojas, eles te fazem ir num lugar que você tem que passar por uma loja, e a loja é tipo 20 vezes o tamanho da loja do Palmeiras hoje. Cara, você é levado a consumir. Ainda mais, agora vamos falar um pouquinho, se vocês me permitirem, a gente fala muito de problema financeiro, etc., como que a gente vai atacar isso. Bom, tem que ter seriedade financeira, mas a gente vai falar isso mais tarde. Agora, eu queria só falar sobre a criatividade de você ter novas fontes de renda. Porque que a dívida existe, ninguém discute. Ela é grande, claro, tem muito adiantamento de receita. Como é que você vai atacar isso? Primeiro, você precisa cortar as despesas desnecessárias. Aí eu falo muito de separar o futebol do clube social em duas unidades independentes, autossustentáveis, que as duas têm que aprender a sobreviver dentro das suas possibilidades, gastar dentro das suas próprias receitas, que a promiscuidade de receita entre clube social e futebol é péssima para a instituição. Uhum. Então, quando você separa, você consegue ver com mais clareza as duas unidades, ver qual é a grande vilã do clube, se não são as duas. Então, quando você separa, você consegue ver aonde está vazando o dinheiro. Você tem que identificar quais são os cortes que você não pode fazer, quais que são impossíveis de cortar. O resto tem que cortar, doa quem doer. Uhum. Vamos enfrentar um biênio de recessão, isso é fato. Agora, o que não pode acontecer? São duas coisas. O associado do clube não pode pagar o pato por isso. Ele paga a mensalidade, ele não tem culpa se a administração foi ruim ou não. Então ele não pode ser comprometido no seu lazer. Então quando você cortar todos os custos possíveis e imagináveis, o associado não pode pagar esse pato. Então o lazer dele não pode ser afetado. E dois, não vamos esquecer que o carro-chefe da Sociedade Esportiva Palmeiras é o futebol. E o futebol não pode nunca ser relegado a um segundo plano. O Palmeiras sempre tem que ter um time competitivo que respeite o seu torcedor. E quando eu falo em time competitivo, eu não estou falando daquelas seleções que nós tivemos nos anos 90. Eu vendo o jogo do Marcos de despedida, meu Deus, eram dois Palmeiras, um de amarelo, um de verde. Né? E, emocionante. Por incrível que pareça, tinha gente que reclamava. Como às vezes o palmeirense é cruel, né? Como é cruel! O palmeirense é a torcida mais chata que existe. Juro por Deus, eu fiquei emocionado vendo aquele jogo e tudo mais. Mas de qualquer maneira, para você atacar o problema financeiro, você precisa cortar custos, sem dúvida nenhuma. Então o futebol precisa ser competitivo, e ser competitivo, eu não estou aqui vendendo ilusões que a gente vai criar o time da Parmalat. É um time competitivo, aguerrido, que o torcedor tem orgulho De ter aqueles jogadores vestindo a camisa do Palmeiras. Mas não basta só cortar custos. Isso aí é uma primeira coisa. Você precisa melhorar as suas fontes atuais de receitas, mas precisa ter a criatividade de criar novas fontes de receitas. Falei tudo isso porque a gente estava falando do torcedor, das lojas itinerantes. Então, quando eu falo que o torcedor é o melhor público consumidor que uma marca pode ter, por quê? Porque esse torcedor, ele jamais vai consumir o produto do concorrente caso o seu produto não esteja bom. Ele simplesmente não consome. Mas você precisa conhecer o seu público consumidor. Exatamente. O Palmeiras precisa conhecer a sua torcida. Então, precisa fazer uma pesquisa sem ter medo do resultado que vai sair dela, para a gente descobrir, de fato, quantos palmeirenses existem no Brasil. Qual é a classe social do palmeirense? Qual é o anseio do palmeirense, qual é o sexo do palmeirense, qual é a idade do palmeirense. Porque uma garota pode ter um anseio de consumir um produto do Palmeiras diferente de um senhor. Sim. E você precisa conhecer o seu público e dar a ele o que ele quer consumir, não o que você acha que ele quer consumir. Essa é uma fonte de receita maravilhosa que não está sendo explorada ainda. Você precisa trazer o seu torcedor para perto de você. E paralelo a isso, só para emendar, porque esse assunto pode ser tocado outra hora, mas vamos já aproveitar o nosso tempo, que o tempo urge. É. O sócio torcedor. A gente fala muito de democratizar a política do Palmeiras, que agora vamos ter eleições diretas. Eleições diretas
semidiretas. Porque hoje você tem feudos políticos dentro do Conselho Deliberativo. E a gente concluiu que isso não é uma coisa positiva. Exatamente. Quando você tira a decisão final, porque agora a gente vai fazer um primeiro turno dentro, que nós já aprovamos em reunião de conselho, e que com certeza absoluta amanhã será homologada pelo sócio, eu tenho certeza absoluta disso. Mas como é que vai funcionar? O primeiro turno será dentro do Conselho Deliberativo, porém, o voto final para eleger vai ser o sócio do clube que vai votar. Na minha opinião, isso é pouco. Por que que é pouco? Porque os feudos que existem hoje dentro do Conselho Deliberativo, a gente só está empurrando o problema com a barriga. Por quê? Em pouco tempo vão começar a se criar feudos dentro do clube social. Um presidente populista pode, 6 meses antes de uma eleição, baixar a mensalidade em 50%. Fica super popular, se reelege, faz seu sucessor. Quem ganha com isso? Ele. Quem perde? A instituição. Dá uma geral em todos os departamentos, passa uma mão de tinta. Você pega um departamento que você veja que tem um acúmulo maior de votos, o que que você faz? Dá benefícios para esses departamentos. Mais uma vez, você se beneficia e quem perde? Perde a instituição. Então, na minha opinião, a democratização do Palmeiras não pode parar na página 2. Você tem que trazer o sócio-torcedor para participar desse processo. A hora que tiverem 50 mil, 100 mil sócios-torcedores, você não tem mais controle, você não consegue mais manipular uma eleição. Exatamente. E se o presidente quiser ser populista e colocar o ingresso a R$1, vão lotar todos os jogos do Palmeiras. Só que esse torcedor que vai no jogo não vai votar nele se o Palmeiras for mal. É. Então, esse torcedor, ele não quer frequentar o clube social, ele não quer nadar nas piscinas, ele não quer jogar nas quadras. Ele quer só participar da vida política do clube e ele vai pagar para isso. Exato. E esse dinheiro vai entrar direto nas veias do futebol. É uma fonte de receita nova que não está sendo explorada ainda. Temos que ter criatividade nos momentos difíceis. Paulo, a gente vai agora, né, falar sobre... Vamos direto do futebol. Não, só uma pergunta só básica, uma pergunta que da todo arena. Mundo quer saber, porque... Tem a foto, rápido, tem a foto do carro dele para passar. Mostra tá lá, no ponto? Então, mostra lá. Ali. Olha lá. Essa é correndo cross country, Rally dos Sertões. Essa é uma X3. Mas é legal se a gente contasse uma foto do Mini Cooper WRC que ocorreu ano passado. Nossa. Foi considerado até pelos meus companheiros de competição o carro mais bonito da... Ah, que legal. Causava sensação. Vai, Vitor, fazer a pergunta da Arena. Da Arena? Sim, Vitor. Então vai lá, Vitor. O que eu acho é que todo mundo quer saber se você vai conseguir fazer uma administração, uma cogestão com a W Torre, caso seja eleito. Qual é o seu relacionamento com o W Torre? Parece que não tem um bom relacionamento. É o que a gente fica sabendo pela mídia e dentro do clube. Eu vou dizer o seguinte: a W Torre, ela não é palmeirense. A W Torre entrou no Palmeiras para fazer negócio e ela está super certa. Ela está investindo o dinheiro na frente e ela tem todo o direito de ter o seu retorno. É até melhor que seja assim. E vou dizer uma coisa: o combinado não é caro. Depois de muita discussão, o Conselho aprovou um acordo de 30 anos com a W Torre e ele tem que ser mantido. E não adianta agora vir se discutir, não foi bom, foi bom. Aquilo que foi aprovado pelo Conselho tem que ser mantido. O relacionamento do Palmeiras com a W Torre não é um relacionamento de amizade, é um relacionamento profissional, é um relacionamento institucional. Como é que eu, como presidente, me relacionaria com a W Torre? De uma maneira estritamente profissional. Ela será estritamente bem tratada, porque ela é a nossa parceira de 30 anos, é um casamento. Desde que a W Torre não prejudique o Palmeiras, será sempre muito bem tratada. Não só pela minha gestão, como eu tenho certeza absoluta que com todas as outras gestões nos próximos 30 anos. Vamos para o futebol agora. É o que interessa, que o pessoal quer saber. Deixa eu começar então, tá? Vai lá, dar uma agilizada. O Paulo Nobre, é o seguinte, todo mundo, a sua bandeira é o profissionalismo, né? Principalmente no futebol, que você falou que quer botar um CEO de futebol. A gente não quer saber nomes, não precisa falar nome de jogador que está especulando, nome de CEOs que estão querendo, mas você quer botar um cara já, ou ainda vai dar um tempo, não, assim que você assumir, como é que vai ser? Tá. Quando eu falo em profissionalizar, eu falo muito dos departamentos chaves do clube. Então, o marketing, o jurídico, o administrativo, financeiro, que você encontra no mercado esses profissionais. Sim, com certeza. O lance é o seguinte, o profissional manager não existe no Brasil. Então, num primeiro momento, eu assumiria como homem forte do futebol.
e eu teria vice-presidente de clube social. E eu explico por quê. Eu não teria sido sócio do Palmeiras se não fosse o futebol. Então, quer dizer, eu não frequentei o clube social desde pequeno e nunca frequentei o clube social. Eu, quando me tornei conselheiro, aprendi a enxergar o Palmeiras como a Sociedade Esportiva Palmeiras e valorizar muito o clube. Porém, eu tenho vice-presidentes que frequentam diariamente o Palmeiras desde a infância. Esse vice-presidente vai saber entender muito mais o anseio do associado do que eu. Não significa que ele vai ter carta branca, mas ele é um braço direito meu, é por isso que eu peço para as pessoas que concordam com as nossas ideias, que não só votem em mim, que votem também nos meus vices, porque eu escolhi os meus vices por meritocracia. Cirurgicamente, cada um tem uma função. Eu não escolhi, ninguém me trouxe votos. Eu não loteei diretoria para ganhar votos. Então, quando eu escolhi os meus vice-presidentes, cada um tem uma função. Gostaria muito de me eleger com todos eles, e um deles será um vice de clube social. O presidente assume o futebol como um homem forte num primeiro momento, mas com o intuito de, nos próximos 2 anos, encontrar no mercado brasileiro a figura do manager. O manager é mais do que o gerentão que nós estamos acostumados. Uhum. E por que não existe esse profissional hoje? Porque normalmente os presidentes exercem essa função. Mas, na minha opinião, o mundo hoje não dá mais lugar para o clínico geral. Não. Hoje é o mundo, são os especialistas que acabam tendo sucesso. Então, eu gostaria de ter um especialista do futebol, um profissional, para conversar de igual para igual com o técnico, porque não adianta, a visão de um profissional que vive do futebol é diferente da nossa. Sim. A gente tem a tendência de um cara que dá 2 chapéus e faz um gol de bicicleta, ele é o grande craque. Eventualmente um técnico pode falar, mas ele não contribui com a equipe, etc., quebra o grupo. Então, o que acontece? Eu quero que um profissional do meio do futebol contrate o técnico. Eu quero que ele tenha um bom salário, mas eu quero que ele tenha um variável gigantesco para, se o clube tiver sucesso, realmente ele ter a sua recompensa financeira, afinal ele é um profissional. Para mim, pouco importa os profissionais que eu vou contratar, quero deixar muito claro isso. Estamos numa gestão de quebra de paradigmas. Pouco importa se o profissional contratado é palmeirense ou não. O que importa é se ele é bom. Se ele vai fazer um bom trabalho. Um bom profissional tem lugar no Palmeiras. Eu não pergunto que time torce o técnico, eu não pergunto que time torce o centroavante nem o goleiro. Então, também não vou perguntar que time vai torcer o marqueteiro, que time vai torcer o advogado, o administrador, o financeiro. Não vou perguntar. Eu quero saber, você é bom? Você está imbuído da mesma filosofia de trabalho? Então, tem lugar no Palmeiras. Isso aí. Paulo, na questão, né, do Riquelme, hoje está sendo aventado e tal. Se ele vier, qual a sua opinião, se ele vai vir ou não? E hoje você é candidato. Segunda-feira você pode ser presidente, dia 31 termina o prazo para inscrição da Libertadores. Você, como candidato, você já entrou em contato com alguns jogadores para poder reforçar o time, mesmo sabendo, poxa, eu sou só um candidato, entre aspas. Você já entrou em contato, já buscou alguma coisa no mercado para poder trazer nesses 10 dias antes do prazo de registro? Quer começar pelo Riquelme? Com o Riquelme. Tá. Muito me pergunto, você é a favor ou contra a vinda do Riquelme? Não vale a minha opinião como torcedor. Uma vez que eu vire o presidente do clube, eu tenho que pensar como dirigente. Como dirigente, você tem que ser profissional. Então, vamos lá. O Tirone me ligou antes de ir para a Argentina para saber a minha opinião. Eu falei, Tirone, como é que eu posso falar que eu sou a favor ou sou contra se eu não sei a real condição financeira do clube? Eu não sei se a gente tem condições de trazer ou não. Eu sou totalmente contrário a trazer o jogador ou renovar com o jogador a qualquer preço. Não pode renovar a qualquer preço. Você tem que ter responsabilidade quando você dirige uma equipe como o Palmeiras. Então, primeira coisa, eu não sei como é que estão as finanças. Estão ruins, mas de repente você tem um trabalho de marketing que já viabilizou a venda do jogador. Agora, trazer jogador para ver depois como a gente vai pagar, isso eu não faço. Então, vamos lá. Eu não sei como é que está a situação financeira para trazer o jogador. Eu não sei como está o estado físico do Riquelme. Me disseram que ele não joga desde a final da Libertadores. Outra coisa, o Riquelme de hoje não é aquele Riquelme de 10 anos atrás. A gente tem que saber entender isso. Como não seria também o Alex.
nosso grande craque. Poxa, fiquei muito triste quando ele foi para Curitiba, eu queria muito que ele viesse para o Palmeiras, mas não seria o mesmo Alex de 10 anos atrás. Como o Edmundo, na segunda passagem dele, eu vi algumas pessoas reclamando do Edmundo. Eu falei, pelo amor de Deus, o cara não tem mais 19 anos de idade, continua tendo muita categoria, mas você quer que ele dê aqueles piques que ele dava antes? Não tem como. Então, às vezes, as pessoas são meio cruéis, né? Então, precisa ver. O Riquelme, como é que está o estado físico dele? Como é que está a cabeça do Riquelme? Ele está querendo vir para o Brasil para fazer um contrato final de fim de carreira para ganhar dinheiro? Ou ele quer encerrar a carreira com chave de ouro no país do futebol, num dos maiores clubes do mundo? Tem que ver qual que é a intenção do Riquelme. E o mais importante de tudo, precisa conversar com o Kleina, que é o nosso técnico. Será que o Riquelme faz parte dos planos do Kleina? Será que duas competições que são absolutamente antagônicas, Libertadores e Série B, elas têm uma característica em comum? São competições de força. Pegadas, né? Será que o Riquelme está preparado para isso? De repente está, mas não sou eu que vou responder. Eu quero saber do Kleina, se o Kleina quer ou não quer ter esse jogador no elenco para trabalhar com ele. Sem essas informações como um todo, como é que eu vou dar uma opinião? Como dirigente, né? Como torcedor... Como torcedor você pode gostar, não gostar, querer ou não querer. Mas a gente está falando já, vocês imaginando, que eu ganhei a eleição. Agora, o que, que o Tirone se comprometeu comigo? Ele não ia fechar nada. Que ele ia alinhavar a negociação, pedir um tempo ao jogador e passar a negociação já concluída para o presidente eleito. E o presidente eleito decidiria se faria ou não faria. Eu já estou escutando por aí que ele eventualmente vai assinar um contrato segunda-feira. Pelo amor de Deus. Eu não acredito que o presidente Tirone ia cometer uma irresponsabilidade dessa. Eu acredito. Eu prefiro acreditar que não. Falou para mim que não faria. E é o seguinte, ele está proibido de fazer contratações sem apresentar a viabilidade econômica. Você lembra que na última reunião, o COF, que é um conselho que fiscaliza a gestão e orienta o conselho deliberativo, convocou, porque o COF tem esse poder, convocou uma reunião extraordinária do conselho, colocou a situação para o CD e o CD deu autoridade ao COF para fiscalizar esses últimos gastos da gestão. As manobras. Então, o que acontece? Se tiver viabilidade econômica, sem problema. Se não tiver, está proibido. Então, se ele fizer isso, com certeza ele vai ter consequências. Então, eu acredito que ele não faça isso. E sobre outros jogadores? Bom, sem a caneta na mão, é muito complicado você sair contratando jogador. Não, mas não é questão de contratar. Você já sondou alguma coisa, já idealizou. Olha, nós já conversamos com um gerente geral do clube, que assumiria tanto futebol como clube. Tá? Vai me dar uma força muito grande num primeiro momento também no futebol. Ele já conversou ou já sondou pelo mundo alguns jogadores. E tem muito jogador que eventualmente já venceu o contrato, tem muito jogador que está querendo voltar para o Brasil, ou porque não aguenta mais o Calau por causa da Copa do Mundo. Tem várias situações. Então a gente está tentando analisar esses jogadores. Agora, só eleito você pode empossar esse gerente geral que hoje está empregado. Então o que acontece? Eu tomo muito cuidado, porque eu sou uma expectativa, eu não sou um presidente eleito. Sim. Então quando eu converso com os profissionais, eu tomo muito cuidado que não vaze os nomes, para ele não ter um prejuízo no atual trabalho. Né? Lógico. Então eu estou segurando super isso. Esse profissional já está tentando identificar jogadores aqui a colar. Agora, o torcedor não é ingênuo, o torcedor não é bobo, sabe que quem for eleito dia 21 vai herdar um time já montado pela atual gestão e pelo Kleina. O elenco precisa ainda ser completado, porque o time não é de todo ruim, mas você precisa completar o elenco, porque duas competições de muita força vão ter contusões e você precisa ter peça de reposição à altura. Agora, mais uma vez, só a partir do dia 22 que você de fato pode sair vendo se ainda existe algum jogador para ser contratado. Porque vamos lá, é um absurdo a gente fazer eleição no final de janeiro, onde a temporada já começou. Não, agora muda. Sim, mas é um... E você vai ter 21 meses de mandato só, né? Por causa dessa mudança. Não tem problema. Mandar fazer melhor que... É bom pro clube isso, entendeu? Que a gente agora, tem 24 nenhum grande meses. Jogador vai esperar a eleição no Palmeiras para decidir se ele vai ir para um clube ou não. Então, quer dizer, a gente está saindo muito atrás, mas fazer o quê? Paciência. É que quando a gente até já falou em outros programas, né? Quando foi idealizada esse calendário, os campeonatos eram em outros tempos também. Né? O que aconteceu? O mundo
Evoluiu e o Palmeiras não. E a gente continuou parado. A gente podia ter o estatuto mais moderno do mundo quando ele foi feito. Hoje em dia ele está desatualizado. Se o Paulista começasse em março como era há mais de 10 anos atrás, estava perfeito. Só que as coisas mudam e a gente não se adapta. É o que eu falo. Palmeiras, o grande campeão do século XX, não entrou ainda no século XXI. Não, não entrou. Tem recesso. Vitor tem uma pergunta de futebol. Vitão, a última pergunta, a gente está com o tempo em cima aqui, depois suas considerações finais, certo? Bom, antes eu pensei aqui, ele falando do Tirone, a gente acabou lembrando, uma coisa melhor que o Tirone ele vai fazer, que é dirigir o carro, né? Isso, não vai bater carro. Isso é fácil. No mínimo, dirigir o carro vai ser melhor. Outra coisa que eu... Falar castelhano também, né? E falar castelhano também, para dar entrevista para a Rádio Argentina. Ô Paulo, você consegue identificar no time do Palmeiras atualmente onde nós estamos precisando de jogador? Volante, primeiro volante, não sei o quê. Zagueiro, lateral esquerdo. Você consegue ter essa visão? Como torcedor, eu tenho a minha opinião. Mas como eu sou um presidenciável, se eu dou a sua opinião criticando um jogador ou elogiando muito outro, o peso é completamente diferente. É o que eu falo. A pessoa, quando ela se torna um dirigente, e o dirigente é o presidente, é o vice-presidente, é o diretor e é o conselheiro, você quando fala, você acaba falando em nome da instituição. Você precisa ter muita responsabilidade antes de dar uma entrevista, porque você acaba podendo complicar uma situação que, se você não fosse um representante da instituição, seria outra coisa. Eu lembro muito quando o Serra criticou o Luiz Felipe Scolari, Serra era ministro da Saúde, né? Ele é um palmeirense fanático, doente. Mas ele esqueceu que ele era um ministro. Quando ele fala, não é o Serra torcedor, é o ministro falando. Tomou uma resposta do Felipe a uma altura. Então, quer dizer, você precisa ter muita responsabilidade quando você dá uma entrevista. Eu, como torcedor, eu tenho minha opinião sobre os jogadores, eu não gosto de um, prefiro um outro. Mas eu, como presidenciável, se eu falo isso para você, imagina amanhã eu viro o presidente, como é que fica a minha situação se eu peguei aqui e critiquei um jogador? Exato. Então, eu vou te dizer... Essa conversa tem que ser tida com a comissão técnica e ver quais são os valores que são necessários ainda vir para o elenco, para completar o elenco. De preferência que não vaze, né? Uma coisa só rápida que a gente perguntou para outro candidato, mas tem que responder em uma frase. Palmeiras B, o que você vai fazer com esse ralo onde escoou o dinheiro suspeito? Avaliar. Não pode ter preconceito quando você chega a presidir uma instituição como o Palmeiras. O de Palmeiras B pode ser um desastre, como pode não ser. Não chegue com uma ideia pré-concebida. Isso vale para o Palmeiras B e para muita coisa lá dentro. Hein? Analisa com vagar, sem pressa, situação a situação. Se tiver que cortar, vai ser cortado, doa quem doer. Você não pode querer chegar à presença do Palmeiras para agradar a todos. Sim. E ser, agradar a gregos e troianos é impossível. Tem que fazer o que é por bem do clube. O importante é a instituição. Se você vai virar popular ou não vai virar popular com as suas atitudes, isso aí é ossos do ofício. Então, Palmeiras B, como qualquer outra coisa que tenha no Palmeiras hoje, tem que ser avaliado. Se for positivo, se tiver algum sentido, continua, senão não. Ô Paulo, a gente está com o tempo estouradíssimo. Perfeito. A gente agradece a sua presença e a gente já vai agendar o seu retorno. Como nós combinamos com o Perim. Quem for o presidente, em breve volta aqui. Ah, Muralha, achei que você já estava declarando o voto, Muralha. Eu fiquei até assustado, eu não acredito. Com essa antecedência toda de 2 dias, você já ia ter definido o seu voto. Nossa Senhora. Eu tenho que passar para o nosso telespectador, né? E a gente já está comprometido aqui para quem for o vencedor vir. Você já falou, ó. Né? A gente está agendando aí, vamos ver como que faz, tá bom? Então, mande seu abraço ao pessoal e... Bom, palmeirense, o que eu posso fazer? Caso ganhe a eleição, tem muito trabalho a ser feito. A situação do Palmeiras não é simples, a situação do Palmeiras não é fácil, mas o Palmeiras é grande, é gigante por sua causa. O que eu peço, palmeirense, nunca podemos desistir. Situações complicadas existem para serem superadas. Agora, com você apoiando o time, a gente pode chegar muito mais longe
que muitas pessoas imaginam. Eu me comprometo a trabalhar com muito afinco. Eu não sou mágico, não tenho varinha de condom. Se eu for eleito, os problemas não estarão resolvidos da noite para o dia. Mas com muito, muito afinco, eu tenho certeza absoluta que juntos conseguimos virar esse jogo. É isso aí. Muito obrigado, Paulo. A gente está aqui amanhã, 17 horas, Palmeiras e Cruzeiro na Arena Barueri. Vamos lotar a arena. Tá? Vai lá, vota, o associado vota, amanhã tem assembleia, depois vai para a arena. Um grande... Só um agradecimento especial, desculpe, ao Felipe e ao Emerson, assessores do Paulo Nobre, que me deram força. E domingo tem Palmeiras e Bragantino no Pacaembu às 17 horas. É isso aí. Diegão, brigadão pela... Fica aí, passa pra gente, vai, olha o horário, vamos lá e tamo aí. Gente, muito obrigado, até semana que vem e fiquem com Deus, Palmeiras é campeão. Um abraço.